mano, essa cultura de fazer improvisação. Barulhos a caldeirão, barulhos a caldeirão. Vem, oh, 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 oh. Ei, caraca, caraca. A vida é uma arte, a vez pro mestre, onde um ano valeu o lítico. Eu não preciso de escoliose, em terra de morcego eu já escoliose. Mas por isso que eu tô matando, independente dessa caverna que eu tô habitando. É que pelo lado do sistema, e pelo som eu tô me localizando. E por onde eu tô voando, eu entendi qual que é da brisa. Por onde eu tô voando, como águia, no mesmo que um avião de cocaína. Por isso mesmo que eu vou ter que derrubar. E eu entendi qual que é da sua laia. Esse cara sou o salvador da pátria, como capitão. Eu não entendi qual que é da função. E é esse verso que corrói, eu não julguei pela capa do livro, porque não é a capa que vai fazer o herói. Eu não sou salvador da pátria, eu sou babaca. Como que eu vou salvar uma pátria que me vê na rua e me mata? Cada vez que eu sou de pouquinho. Só que agora eu te mostro no lírico, sendo que aqui você do nada fala até de paleolítico. Só que aqui já tem um convívio, eu te matar não traz o alívio. Cê tá muito sabor essa ideia, parece que voltamos ao carbonídeo. Mas eu vou que agora que os versos são voláteis. E por isso que eu te mostro que aqui eu te mato fácil, como seguindo esse passo, sem não passar de um cabaço. Tá vendo que agora eu te amasso, como simplesmente seguisse o ciclo do seu ciclo vicioso, igual um compasso. Aê, foco na votação. Nós vai na voz aqui, certo? Gritei alto pra um só. Barulhos pra quem gostou da Cima X6. Barulhos pra quem gostou das rimas do grafite. E tudo que vai volta. E aí, família, pode chegar mais perto dos MC, mano. Os caras gostam, porque a família é vibe, é energia, mano. Chega mais próximo aí, família, aqui ao redor. Vocês tudo ao redor, chega mais próximo. É isso, quem tá conversando? E quem tá conversando, se afasta da batalha, por favor. Que tá atrapalhando, tá dando pra ouvir umas conversas aqui. O bagulho tá foda, hein. E aí, solta o beat pra mim, vamos ver o segundo round pegar fogo. Não. E aí, vou puxar o grito, hein? E aí, levanta a mãozinha quem ama a mãe, quem ama os amigos de verdade. Quem fuma maconha de vez em quando, toma o drink, é isso. Vou chamar no grito, hein? Qual que cê vai escolher? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Cê tem duas opções. Qual que cê vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem! Vou matar, até porque na batalha é o que vale. Você fala de Ozzy Osbourne, só que eu não escuto o Mr. Crowley. Até porque eu não sou do bonde de Deus, eu sou do bonde dos seres humanos. Daqueles que tentam melhorar sua vida, independente do tanto de danos, tantos erros que aconteceram. Só que o seu verso aqui sucumbiu. Você fala de Ozzy, deixa a cena sangrando, porque esse flow é de James Steel. Não sei se você não entende, meu mano, tá vendo que eu mato na construção. A cena tá sangrando faz uns 4 dias, não é hemorragia, é menstruação. Eu não entendi. Aqui eu tô pronto pro abate. É tipo Jimi Hendrix, é que eu sempre vomito arte. Só que você nunca vai entender, né, cuzão? Tem certeza, mano, que você é tipo Crowley? Por isso que eu entendi no debate. Só que a sua vida já tô pronto pro massacre. Com certeza, é o inferno. Mas por isso que inferno do dado do ser humano, que diz ser um anjo, mas sempre causa um inferno na terra. E daqui, como que vai? Agora eu entendi como é que é da Replix. Na verdade, mano, você é tipo Lucifer, serve pra lutar com o cristão da Netflix. Não conta, e eu entendi como vou além. É como o Lucifer da Netflix, ele quer caçar o bem aonde não tem. Stix começa, grafite termina. E yeah, levanta a mãozinha no começo do round, é automático, hein? Eu acho que não é necessário pedir certo. Aê, termina. Só quem nasceu pra levantar a mão, certo? Só quem tá vivo levanta a mão aí, só quem nasceu. Mega Joyce. Se tu ama essa cultura.
organização. Guarulhos é o caldeirão, Guarulhos é o caldeirão. Agora eu entendi qual que é da máscara. Você tipo Lucifer, você quer fazer um psiquiatra, mas tira a máscara. E quando ele vê o seu verdadeiro rosto, eu entendi qual que é do amor paterno. Todo mundo é pai, até se que prova é contar o inferno. Eu não posso ser Lucifer, meu mano. Eu não olho com Disney, é que Lucifer errou por querer ser igual o pai. E pai é um jogo que eu não tenho. Só tive um rosto, meu mano. Essa aqui é a verdade. Simplesmente sou um ser humano, pura maldade, metade bondade. Eu entendi do seu módulo, por isso eu te bati no free. Por isso mesmo que eu vou ter que explicar para ti. É claro que você não tem o jogo do pai. Eu te bati, você some. Esse é o módulo, você é modern. É que eu joguei o jogo da minha mami. Jogo da mami na computa. Jogo da mami, a vida não é doce igual sugar. Você não entende, meu mano, agora você é um moleque. Quando a assunto é sugar, você põe no jogo, você vê que julga, você lembra de Derry. Eu entendi, mas no rap, mano, eu não te ouço. Com que terra que você quer ser sugar, é a cega que tira dinheiro do seu bolso. Entendi, no free, por isso, mano, eu faço com capricho. É que você é do balde de lixo, eles tão lucrando com o croc do espinho. Só que não é a cega, meu mano, tá vendo como é que você desaponta. Quem tira o dinheiro do meu bolso não é a cega. Quem tira o dinheiro do bolso é minhas contas, truta. Essa aqui é a batida cega que eu lembro é o console, ou seja, tá soprando fitas. Com certeza, é das suas contas, mano, que tirou o dinheiro. Mas será que você é um cara que tá seguindo o roteiro verdadeiro? E eu entendi como é da trajetória. O livro não tem camada nem sinopse. Se as contas tiram o dinheiro, eu conto minha história. Eu não sigo esse roteiro, até porque nele eu não me encontrei. Como que eu vou seguir o roteiro, sendo que o roteiro ainda não terminei? Porque a minha história eu tô fazendo, eu tô improvisando, meu mano. E esse que é improviso, meu roteiro não tá escrito, meu roteiro é a batida. Ele é a base de improviso. É isso, família. Foco na votação, certo? Corne de rimas. Aê, foco na votação. Corne de rimas. Quem achou que Six foi superior faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra quem achou que Grafite foi superior.